Proteger os negócios da família é o novo objetivo de Mari Cruz. Eu ouvi dizer que o cassino da Ilha Dourada vai mal. Eu acho que você não está bem informada. É. Mas ela vai ter que enfrentar muitas barreiras. Então você quer trabalhar no cassino. E também representar o seu Alessandro Mendonça. Nesta sexta, 17h. É por causa dessa mulher que o Alessandro não quis se casar comigo? Coração Indomável.